Boa noite, pessoal, tudo bem? Marcelo Vieira aqui do canal Agente Saúde Conectado. E pessoal, hoje sai o resultado preliminar do curso Saúde com a gente. E eu fiz uma postagem, né, informando sobre essa divulgação do resultado. E muita gente ficou com dúvida, tem muitos comentários, então eu resolvi fazer esse vídeo para tentar explicar um pouco para vocês quais serão os próximos passos. Hoje é o resultado preliminar, né, que vai até o dia 6 de junho. Até o dia 6 de junho. E por que ele é preliminar? Porque amanhã, também, porque amanhã e quarta-feira, né, dia 24 e 25, serão o prazo para os recursos, né? Se você não foi homologado, se deu algum problema lá, você tem que entrar com o recurso, né? Você queira fazer, entrar com recurso para solicitar a sua vaga no curso. E no edital eles deixaram esse e-mail e também esse prazo. E esse resultado preliminar seria no dia 9 de maio. Porém, houve uma ratificação no edital que alterou a data para hoje, dia 23. E é até o dia 6 de junho, esse resultado preliminar, onde eles vão colocar lá o nome das pessoas que já estão quase dentro do curso, né? Só basta mesmo esse procedimento, tanto da ratificação, para fazer a conclusão, e no dia 6 está o resultado final, né? Muita gente está falando também que eles deram um prazo até hoje de 11 horas para estar homologando as últimas inscrições. Então acho que é por esse motivo que não saiu ainda a inscrição, né? Então vamos aguardar qualquer coisa que a gente vai tentar estar informando vocês, qualquer informação que a gente souber, eu estou passando aí para vocês, tanto aqui na página quanto no canal do YouTube, lá no grupo do Instagram, na página do Facebook, lá no grupo do Facebook, no perfil do Instagram e nos grupos do WhatsApp. Valeu, pessoal. Vamos junto. Tá chegando esse curso aí maravilhoso pra gente, curso com uma grade curricular extensa e bem qualitativa, né? Com bastante conteúdos que vai acrescentar e muito em nossa vida profissional. Abração para vocês, até mais.